Oi pessoal, hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo trollando a minha amiga. Aí eu falei, oi, é a Lari, porque eu tô de número novo, tá? Oi. Opa. Oi, é a Lari? Me responde, oi, é a Lari? Aí ela falou, gente, desculpa. Não, aí ela falou assim, sério, porque seu número tá no YouTube. Sério, você parece a Sarah Cunha. Quem é a Sarah Cunha? Minha melhor amiga. Quer ver a foto? Quer ver a foto da? Sim. Aí ela me mandou isso. Aí eu tava com uma foto parecida com essa. É o mesmo carro, não. Se você estiver me trollando, o carro não tem essa cor. Tem esse banco. Tem banco de outra cor. Olha aqui, Aí garota. acabei de olhar. Isso é crime, tá? Pedir pelas pessoas e depois fingir só pra não ser presa, né? Sua fake. Aí ela mandou esse áudio aqui. Eu não sou fake, tá? Ela mandou esse áudio. Eu não sou fake, tá? Como não, se fosse a Lari, tava com outra foto. Não, porque você falou só fake. Eu não sou fake. Eu sou Giovana M, meu nome é Giovana M. Eu falei, você falou, Lara, me responde. Eu falei, não, porque eu não sou de mentir, eu não sou igual aquelas que ficam. Eu não sou aquelas que ficam falando assim sobre ela. Daqui a pouco eu sou fake. Então, porque seu número tá no YouTube, tem milhares de youtubers que passou seu número. Tipo assim, ele não começou a gravar com você, porque achou que você ia bloquear. Mas só que tem um monte de gente gravando e passando seu número. Gente, eu vou gravar o áudio e depois eu volto com você. Gente, não deu. Tem um monte de gente passando teu número no YouTube. Gente, eu tô trollando a minha amiga porque eu passei meu número e essa tela tá assim. Eu não vou mostrar o número dela. Cada dia da nossa vida, aprendendo com nossos erros ou com a vitória. É importante saber que todos tivemos algo novo. Eu não sou fake. Ela tá digitando agora. E olha essa Lari fake, gente. Eu não vou passar, porque eu acho que ela é oficial. Minha família é mais importante do mundo. A minha família só Lari semanal oficial. Mando áudio às terças. Sim, fotos, sim. Vídeos todas as quartas. Nossa, meu Deus, eu acho que é fake. Sei. Tô nem aí, vou te bloquear. Sou a Sara. KKKKK. Tava te trollando. KKKK. Acreditou. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau. Deem like, ok?